Mestre do COD aqui, galera, e hoje trazendo pra vocês mais uma gameplay comentada do canal. E hoje, gurizada, com um vídeo aqui de Black Ops 3 na antiga geração. Estou jogando aqui no PlayStation 3, vou jogar aqui pela primeira vez online. Caso você esteja vendo esse vídeo pela primeira vez aqui no canal, não se esqueça de clicar aí embaixo no botão inscrever-se, porque muito mais vídeo de Black Ops 3 virão aqui para o canal, beleza, gurizada? Vou estar testando aqui o jogo. Também tem no Play 4, então você que tá chegando agora no canal, gameplay de Play 4 também, mas eu tô fazendo um teste no Play 3. Então, sem mais delongas, vou dar um corte, vou procurar a primeira partida aqui, e quando eu achar, eu volto, beleza? Aguardem aí. Voltamos aqui, gurizada, a primeira partidinha aqui, mapa Evec, não sei como é que se pronuncia, mata-mata em equipe, consegui achar a sala aqui. Vamos lá, galera, vamos ver o que a gente consegue arrumar aqui. Na antiga geração, vamos ver como é que tá o jogo. Nesse vídeo aqui eu não vou dar minha opinião se vale ou não a pena comprar, não vou dar opinião de nada. Eu só vou jogar a primeira partida mesmo, e se você quiser que eu veja as minhas dicas, as minhas opiniões sobre o jogo, se inscreva no canal aí, caso você não seja inscrito. E vamos embora lá. E eu só tenho que mexer numa parada aqui. É a minha primeira partida, galera, porque eu tenho que mexer aqui na sensibilidade, vou botar na 8. Deixa eu ver aqui, inversão do controle, inversão de mira, desativado, deixa eu ver. Cara, ainda tá atirando no R2, maluco, eu quero atirar no R1, cara, como é que mexe? Esquema de botões. Bom, eu vou acabar morrendo, mas foda-se. Aí, agora sim. Ou foi, mudou ou não mudou? Aí, mudou. Acabei morrendo, mas bora lá, velho, a conexão tá 3 barra. Cara, no PS4 o jogo tá muito lagado, maluco. Lembrando que aqui no Play 3 só dá a 30 FPS, então se tiver dando umas travadas, é esse o motivo, galera. Aparentemente a sala não tá lagada. Vamos embora, ver o que a gente consegue arrumar aqui, galera. Ó o cara aqui. Matei mais um. Vamos lá. Eu já devo ter postado a gameplay jogando no PlayStation 4, então se você não viu, dê uma conferida aí no canal. Nossa, morri pra granada. Bora lá, velho. Minha primeira partida, então não esperem que eu arregace. Eu ainda não joguei o jogo. Eu estou me acostumando. Eu também não tinha jogado a beta dele. Opa, tem um cara aqui. Então, ainda estou um noobzinho aqui no Black Ops 3, cara. Tem um cara aqui que eu tô ligado. Cadê ele? Cara, tá dando umas leves travadas. Eu acho que é queda de FPS isso aí. Ó o cara. Nossa, velho. Ou é lag, cara. Conexão tá todo mundo ruim nessa porra. Vamos lá, velho. Vamos lá. Vamos lá. E lembrando, galera, que eu tô jogando com o jogo final, tá? Não tô. Nossa, a granada aqui. Caralho, a granada não explode, velho. Nossa senhora, mano. Eu tô aqui. Olha só, velho. Eu voltei. Pensei que a granada ia estourar e não estourou nunca. Eu tô 2/4, velho. Que vergonha, cara. Tô começando mal aqui, velho. Cê é louco, cara. Bora lá, velho. Tá difícil. O jogo tá dando umas travadas. É pouquinho, cara. Não sei se é lag da partida ou se é lag do jogo, cara. Tá ligado? Passamos de level aí. Ah, só pra constar que o level que tu pega no PS4 não conta no PS3, tá, galera? Porque eu já joguei no PS3 e o level está diferente. Vai, vai, sai daqui, cara. Agora que eu comecei a matar, não mata não. Vamos usar nosso bagulho. Como é que usa? Usei o bagulho aí, velho. Não apareceu ninguém no meu radar. Cadê os caras? O respawn vai virar pra cá. Ó, já, tá, já virou, já, viu? Ó, pegamos aí o AV. Começamos a melhorar aqui um pouquinho. Os caras estão tudo vindo aqui, então vamos ficar vindo pra cá. Ó, o cara lá, já matei. Minha mira é um pouco melhor no Play 4, mas não é lá aquelas coisas também. Mata, velho! Caralho. Tá, aparece ali embaixo, ó, galera. Onde, quando tu mata o cara, aparece o nomezinho. Tá muito pequeno, cara. Isso aí é pra não puxar qualidade, cara. O jogo tá muito nerfado na antiga geração. Já viu o vagabundo aqui, velho. Cadê o cara, velho? Ai, vou pegar esse vagabundo pelas coisas. Vou pegar meu streak. Mata não. Nossa, que mentira, velho. Caralho. Tava 7/4, agora eu tô 7/5. Deixa eu mutar esse cara aqui. A sala tá lagada, mano. Isso é louco. Eu acho que aqui não é servidor dedicado igual no Play 4, não.
Aqui é servidor roxado por player, igual que é nos outros CODs. Cadê os caras, velho? Vamos ver se a gente pega o vagabundo aqui em cima. Recarregar aqui, não tem ninguém. Vamos lá, pelo menos um cadezinho de dois a gente tem que fazer aqui, não é possível. Eu estou muito mais acostumado a jogar no Play 3 do que no Play 4. Na teoria minha mira é melhor aqui. Mas esse lag fo... Nossa, mano. Não sei o que tá acontecendo, galera. O cara tá matando muito rápido, velho. Do nada o cara me mata. Olha só esse cara com essa estria que vai matar. Morri nas costas, velho. 7/7. Tá difícil a situação aqui, cara. Na moral. Ó o cara aqui. Tinha engatado ali, velho. Pensei que ia matar pra caramba. Comecei a morrer de novo. Ó o cara aqui. Mata, mata. Matei. Boa, moleque. Tem um cara aqui. Cadê ele? Alguém já matou. Tô jogando aqui um... Opa. É, mano, os caras tão lagados, os caras não morrem. Tem que dar muito tiro pra matar. Se bem que eu tô jogando com a CUDA é uma SMG, mas mesmo assim, velho. Tem cara que não está morrendo, meu amigo. Bora lá, velho. Opa, tem cara aqui. Ah, ele vai matar a granada de novo, cara. Não, sai daqui, granada. Granada aqui, eles aumentaram bastante, cara, o poder da granada. Não precisa nem estar muito perto. Como é que faz aqui? Pensei que tinha uma entrada aqui, cara. Aí, aqui, ó. Opa. Cadê o cara? Ó, o cara canteirando aqui. Meu Deus. Vamos lá, pelo menos positivo. 9/8 tão positivo. Cadê de 2 vai dar, velho? Vamos meter um cadezinho de 2. Galera, esse lag que tá dando não é da gameplay. Quer dizer, não é do meu vídeo. E sim do jogo, cara. Então, meus vídeos aqui não fica travando assim, cara. É a gameplay aqui que tá foda mesmo. Mais um cara aqui, ó. O cara. Cadê o cara, velho? Eu sabia que tinha mais um ali. A gente tá perdendo. Cadê? Opa. Ó o cara campeando. Eu acho que eu matei ele parado lá. Matei. Boa. Acho que o respawn dele está pra cá. Já estamos 11/8. Nasceu aqui o cara. O respawn aqui é facinho de saber o respawn. Mata, mata, mata. Boa. Vamos lá. Tem mais um cara aqui. Eu tô com pouca munição, mas acho que dá pra matar ele. Bom, ele vazou daqui, vamos ver, pegar eles pelas costas de novo. Eles vão nascer aqui, velho, eu acho. Cadê os caras? Ó, tem um cara aqui. Vamos lá, ó, o cara lá camperando. Olha o cara camperando, matei. Peguei mais um AV, mas morri, não sei pra quê. Vamos lá. 13/9, galera. Bom, galera, a gameplay já tá chegando no final. Espero que vocês tenham gostado. Se vocês gostaram, já sabe, deixa aquele like. Favorito para ajudar na divulgação do vídeo e do canal. E me deixa um comentário deixando desse vídeo, galera. A qualidade tá ruim porque é no Play 3, galera. Falei que não iria falar sobre qualidade nesse vídeo, mas vocês estão vendo que tá muito. Pô, tá ruim, velho. O bagulho tá ruim. Vamos tocar essa parada lá. Alguém assistência. Vamos lá, time. Apresenta aí, time. Ai, a CUDA tem muito recoil, cara. É, galera, a gente vai perder a primeira partida aqui. Pegamos o time pior. Então era isso, galera. Se você não for inscrito no canal, não se esqueça de se inscrever, porque muito mais vídeo virá. Inclusive vídeo de eu dando minha opinião se vale ou não a pena comprar o jogo aqui na antiga geração. Não foi uma gameplay lá dessas coisas, cara. Vocês estão vendo ali level 1, é minha primeira partida de verdade que eu tô jogando aqui na antiga geração. Então no mais era isso, galera. Eu vou me despedindo por aqui. Falou, até mais e fui!